governantes! Viva vocês, povo maravilhoso! Esta cidade abençoada por Deus. É a fogueira do amor, acendendo as almas de todos nós, trazendo energia positiva, trazendo força, para que nós podemos dar as mãos e levantar aquele caído sobre as calçadas, por nós podermos dar a mão e empurrar aquele que precisa de um trabalho, daquele que precisa de um pão para saciar a sua fome, porque Deus está entre nós, nós somos a sua semelhança, porque nós somos todos filhos de um Pai, independente qual seja a sua entidade religiosa, mas eu tenho certeza que todos nós que estamos aqui acreditam em Deus. Quantas batalhas nós não conseguimos vencer, quantos obstáculos, através de nossas orações, de nossas preces. E é por isso que eu acredito que da criança até o mais idoso que aqui se encontra, tem fé, tem Deus no coração, e como saudar, solta o seu grito de fé. Eu quero ouvir o teu grito. A cachoeira, esta que jamais poderia ser esquecida, a cachoeira do amor, da felicidade, de muitos casais. Você que cresceu, conheceu, olhou, amou, hoje é a sua família. E nós temos essa felicidade de ter um rio para chegar às suas margens e ouvir o barulho das águas, ouvir o barulho dos barcos cortando as ondas deste rio. E é cachoeira que nos chama a atenção para nós preservarmos a nossa natureza, o nosso meio ambiente, porque o mundo pede socorro. Vamos unir, trabalhar para o bem da nossa natureza, porque o amanhã nós poderemos ter os nossos netos, os nossos filhos, em uma situação tão difícil e nem sequer ter a água potável para beber. Se cada um de nós fizermos a nossa parte, com certeza nós estaremos ajudando e contribuindo para um futuro melhor. Deus, Pai, Criador, Rei do Universo, neste momento nós vimos brilhar o céu da nossa querida Pauliceia, que o amanhã comemorar seus 64 anos de existência. Obrigado, Senhor, por ter indicado aqui os seus bravadores, aqueles que vieram batalhar para desenvolver e acreditar que aqui seria um município. Obrigado, Deus, por tantos administradores executivo e legislativo, pelos nossos comerciantes, comerciários, pelo vovô, a vovó, por tantos que aqui passaram e lutaram, e que hoje seus bisnetos, tataranetos têm orgulho de dizer: ô Pauliceia, como dizia o Zé Cláudio, o Cláudio Gandolfo, os nobres vereadores, você cresceu, Pauliceia. Obrigado por você existir.
Obrigado, dona Norma, excelentíssima vice-prefeita. Que Deus te ilumine. Obrigado, Rony. Eu tenho certeza que na sua casa você está ouvindo e que as bênçãos de Deus vai recair cada vez mais sobre você, Rony, para você recuperar a sua saúde cada vez mais rápido possível, para junto dos seus familiares, junto desta população que trabalha para o bem de uma comunidade, de um desenvolvimento. Às vezes, nós encontramos barreiras, encontramos às vezes alguns diálogos que nos desanimam, mas jamais podemos pensar e parar por aí. É acreditar, é ver este orgulho, é ver esta beleza que os fogos de alegria de Presidente Prudente traz para iluminar a população, para iluminar a alma, o espírito de cada cidadão desta cidade que trabalha para o bem-estar do nosso município. Obrigado a você que por aqui passou, a você que esteve aqui há anos anteriores e que hoje mora com Deus, mas está junto de nós.